tudo bem com vocês? Firme e forte. Sou o Sensei Manabo, fisioterapeuta da União Brasil, em parceria com a Prefeitura Municipal de Rio Preto. E vamos para mais uma atividade aí, tá? Antes de começar, eu queria agradecer a todos vocês, tá? Pelo comprometimento que vocês estão tendo com a gente, comigo, principalmente, pelos retornos das mensagens, tá bom? Continua assim, curtam os nossos vídeos, compartilhem e manda para o máximo de amigos que vocês puderem aí, beleza? Então vamos lá. Hoje nossa atividade vai ser voltada para o Kihon Kata, tá? Nos próximos vídeos seguintes, vou passar um kata novo para vocês. Então vamos acompanhar esse nosso começo, tá? Depois vai ter os seguintes, para a gente chegar no final com o kata por completo. Eu tirei esse Kihon de um kata que eu vou passar no final dele, tá? Então vai ser uma parte do kata, beleza? Aí, prontos? Vamos lá. Dei. Os. Kamae, Heikodachi. Você vai trabalhar o Yokouke. Vamos lá, lembra da defesa Yokouke? Defesa mediana, lateral. De dentro para fora a defesa. Ok? Então vamos lá. Kamae, Heikodachi, alinha os pés. Pitch. Só faz a defesa só. Só para você relembrar. Ni. Trago por baixo o cotovelo, defende lateral. Sam. Shi. Go. Dok. Shich. Hach. Kyo. Ju. Vamos trabalhar o Gedambarai. Tá? Gedambarai é a nossa defesa abaixo da cintura, nível baixo. Então vamos lá, Kamae, Heikodachi, Ichi, Ni, San, trago até o cotovelo, preparo, formo um X e desço o braço. Go, Doku, Shichi, Hachi, Kyu, Chu. Deu para entender? Então, Yokouke e Gedambarai são as duas defesas que a gente vai usar nessa atividade hoje, tá bom? E vamos juntar agora, vamos lá, Kamae, uma você vai defender Yokouke e a outra Gedambarai, ok? Vamos lá, Ichi, só vai inverter a mão, uma sobe e a outra desce, Ni, San, Shi, Go, Doku, Shichi, Hachi, Kyo, Ju. Ok? Então lá, agora a gente vai fazer em cima de uma base em movimento, aquelas bases Nekwashi avançando. Ok? Então vamos lá. Preparou junto comigo? Mantém o Heikodachi, a linha, a abertura da mais ou menos a largura do ombro. Kamae. Vai avançar perna esquerda Nekwashi em Yokouke. Ok? Então, vamos lá. Nekwashi. Essa base aqui, ó. Tá? Você posiciona a perna de trás com quase todo o peso do corpo, ó. Você não pode movimentar o tronco. Tá? Mantém sempre o equilíbrio. Preparou? Ichi. Um. Dois. E o Yokouke. Ok? Ni. San. Shi. Vamos lá, recuando. Ichi. Ni. San. Você vai fazer agora o primeiro a defesa Yokouke Nekwashi. E você vai ficar de pé em Heisokudachi 1 e 2. Joia? Então, vamos lá, vamos tentar fazer. Kamae. Ichi. Fiz o Nekwashi. Ni, juntei os pés, um e dois. Você só vai inverter a mão, beleza? Vamos um pouquinho para trás, de novo. Outra perna agora. Ichi, ni, um e dois. Kamae, mais uma vez, sempre invertendo, tá? Uma vez você faz a esquerda, outra vez a direita. Sam. Shi. Um, dois.
Avançando. Direita agora. Ich. Um. Ni. Um. Dois. San. Defendeu. Chi. Um. E dois. Ok? Beleza? Façam isso, façam essa atividade. Que nos próximos vídeos eu vou passar o Kihon completo dele, que é o nosso kata. Grande abraço para vocês, fiquem em paz, fiquem com Deus, até a próxima atividade. Osso!